Bom dia, pessoal. Eu sou a Tati Rocha. Para quem não me conhece, sou professora de MDF do canal do Artesanato. E olha só as novidades que eu estou trazendo hoje. A gente já passou o Carnaval e o que é que chega? Páscoa. Tá se preparando para Páscoa? Olha só quais as novidades. Só vou deixar vocês com um gostinho. Vocês já viram a nossa mesa? Olha que incrível. Caixinha para chocolate, bombom. Quer fazer para Páscoa? Você que ainda faz chocolate, quer agregar valor para o seu produto? Olha que bacana! Eu vou dar um bom dia daqui a pouquinho. eu Quero ver todo mundo aí. Quero ler o nome de vocês. Manda chover de coração, gente. Que eu quero ver todo mundo ligadinho aí. E você que não conhece o canal, corre lá. Porque tem muita coisa bacana. Eu estou com várias peças. Antes de a gente falar sobre isso, eu vou falar de mais uma ideia. Que você também pode pode agregar valor para sua peça que você pode fazer para essa Páscoa olha lá sobrou alguma pecinha lá do Natal algum porta panetone do Natal quem sabe você pode usar aquela caixa olha aí maravilha é ser uma caixa de porta panetone acredite se quiser eu fiz essa aula como uma caixa para porta mantimentos de cozinha. Essa aula você confere no canal do artesanato. Você que é assinante vai poder conferir. Daqui a pouco, mais para frente, ela vai baixar. Nós vamos baixar essa aula. E olha só que coisa diferente, gente. Vamos lá, quero ver todo mundo aqui. Mary Ellen, que linda você tá aí. Bom dia, menina. Que ótimo, gente. Que bom ter vocês aqui. Vamos lá começando. Eu vou começar com essa nossa latinha. Olha lá. Você vai poder fazer isso hoje ainda. Aproveita para preparar o almoço, vai fazer um macarrão gostoso, vai usar aquele extrato de tomate. Usa esse extrato ou aquele creme de leite, vai fazer um pudim, um doce gostoso e vai utilizar a latinha, não vai jogar fora. Você acredita que essa era uma lata, justamente de extrato de tomate, que poderia ter ido para o lixo, poderia ter ido embora e nós reaproveitamos? Olha só, hoje nós vamos ensinar duas peças: essa latinha. Que a gente vai partir do lixo pro luxo. <laughs> olha só, a latinha e também a caixa decorada, toda chiquetosa, olha lá, dourada. que é presentear a chefe, quer presentear a professora do seu filho com uma peça muito luxuosa. Então, nós vamos aprender hoje essas duas peças. Para a gente começar, nós vamos. Pegar a latinha lá que você tem na sua casa, tem muita criança na sua família que você vai presentear, 300 crianças nessa Páscoa que você tem que dar chocolate, tem que dar alguma lembrancinha? Olha que bacana, que ideia original. A gente hoje vai fazer com essa lata e para ver como é simples esse processo, eu trouxe aqui comigo uma lata, olha lá que linda, uma lata já pintada com o processo. Porque é simples, fácil e só precisa ter um processo de secagem natural. Lembra quem não assistiu, corre lá no vídeo anterior, o ao vivo que eu fiz, falei também sobre pintura em lata. Olha que opção bacana para você que quer economizar nessa Páscoa, quer dar para muita gente, quer dar alguma lembrancinha, quer não sabe o que. Olha que bacana. Então, é só você pegar uma lata, aquela lata que você vai descartar. Ou aqui nós demos a opção de lata. Mas você também pode pegar um vidro. Olha que legal. Sabe aquele vidro lá de azeitona? Aquele vidro que você vai ter de geleia, de palmito? Você também pode utilizar com o mesmo processo. Então, é o mesmo procedimento quando a gente compõe, a gente começa a preparar uma peça lata, vidro ou plástico. Nós começamos sempre por uma gama de produtos. Quais são? Para preparar, a gente vem lá com primer. Olha só, você conhece esse primer? Esse primer, ele é para metais, olha lá, PET, que é plástico e vidro. Então, esse primer é uma base que nós temos que passar sempre em qualquer lata, em qualquer plástico ou vidro antes de efetuar a pintura. Por quê? Porque é essa base que vai garantir que a tinta segure na peça. Então, assim, eu não corro risco, por exemplo, de pintar a minha peça e de repente uma arranhadura a tinta sair, riscar ou essa tinta desgastar e descascar. Então com isso nós vamos lá preparar a nossa peça O que, que a gente faz então a gente pega um pincel de cerdas macias tá um pincel sintético uh, eu gosto muito confesso olha lá de usar esse pincel de cerdas macias e hidratar sempre ele na água no tanquinho no baldinho eu venho hidrato até para que ele tenha uma maior durabilidade então eu venho, hidrato ele na água, vou lá no meu primer, venho, passo ele no primer e até aguadinho mesmo, com água, porque é uma dica também preciosa para deslizar bastante sobre a lata. Então, se você utilizar lata, vidro, o legal é você sempre colocar o primer e molhar um pouquinho na água, você vai ver que vai deslizar e a marca dos pincel, a marca das cerdas do pincel, ela não vai ficar tão evidente. Então, vai lá, dá uma passadinha, espera secar. Aqui eu fiz a lata tanto por dentro quanto por fora. Eu pintei ela, eu preparei tanto por dentro quanto por fora para não ficar aquele prateado por dentro que a pessoa já olha e já bate o olho. O acabamento não é legal. Então, pintei ela todinha. E você vai me falar que tinta você passou. Gente, vou falar nessa que está pronta para a gente ver. Quer saber como eu fiz essa lata? Quer saber a tinta que eu usei? Olha lá, vou desmanchar um pouquinho essa latinha agora pra gente ver. Olha que legal! Por dentro dela, eu também passei uma tinta, tá? Ai, tô abrindo tudo aqui. Olha lá, pra gente ver que por dentro eu passei uma tinta lilás. Então, se você quiser, você também pode pintar da mesma cor que você pintou por fora, tá? Aqui eu pintei uma cor por dentro. Pera aí, deixa eu fazer assim que é melhor, né? Vamos desmanchar tudo, olha lá. Por dentro eu pintei com lilás para dar esse, essa tonalidade essa combinação e por fora eu fiz ela com amarelinho e olha só eu usei até um tema que é a matriosca. você pode usar o tema que você quiser aqui hoje nós vamos usar de Páscoa mas para dizer que você também pode ir lá colocar essa ah, Deus, caiu aqui essa pecinha que você pode ter lá na sua casa olha que legal então aqui é uma opção que é um araminho que eu dei para você deixar como uma decoração ou até mesmo colocar lá uma chocolatinha, ou deixar lá. Olha que opção legal. Então, aqui eu enchi para poder colocar os chocolatinhos e você vai pintar então por dentro, porque também precisa de um acabamento, né? Sempre quando a gente faz uma peça, é importante que a gente trabalhe tanto o acabamento por dentro quanto por fora. Então, passamos a base para artesanato e qual tinta nós usamos então nessa latinha? Eu usei por fora o melão, tá? Que é um amarelo, um estilo mais country assim, olha que legal esse amarelo. E usei por dentro o orquídea. Ele também é um lilás que ele Essa nossa peça vai lembrar muito o estilo country. Então, para você que também quer aprender uma peça com uma técnica que você vai poder usar em várias outras peças, você usa aí e aprende esse estilo country. Olha só que legal, gente. Vamos lá, deixa eu ver todo mundo aqui. Débora, olá. Elisângela Ferreira, Goiânia, Goiás, um abraço para você, menina. Márcia, linda. senhora Camata, um beijo para você. Isabel, que bacana. Gaspar Santa Catarina, olha lá, Rita de Cássia, Denise, oi, minha linda, um beijo para vocês. Vamos lá, então, aqui, que cores que eu pintei para fazer um toque diferenciado? Eu pintei por dentro o azul inverno. Olha que legal, todas essas cores, você vai ter uma composição country, como eu falei. Olha lá, então, por dentro eu pintei o azul inverno e por fora eu vim com verde riviera. Olha que legal, tá? São duas cores que elas compõem, elas fazem uma composição entre si e você pode permanecer nesse estilo country. Ah, e só uma coisinha, antes que eu logo eu esqueci. Antes de você pintar essa tinta, se você percebesse, antes de você pintar essa lata, eu fiz dois furinhos na lateral desta lata. Olha lá. Então, eu fiz um aqui e olha lá o outro aqui. Eu fiz o outro furinho. Como é que eu fiz esse furinho? Fui eu que fiz? Não, foi meu pai. <laughs> um beijo para você, pai. Foi você que furou. Como é que faz isso? Você pega um, um preguinho com um martelinho e vem e dá uma furadinha, uma batidinha, antes de pintar a lata, tá? Você vai fazer isso medindo para que os dois furinhos fiquem na mesma proporção, um de frente para o outro. E aqui a gente depois vai entender o que, que a gente vai fazer com esse furinho, ok? Então vim lá, furei com um preguinho, com um martelinho, bati e pintei a minha lata. Pintei nessas cores e aí o que, que eu vou decorar agora? Olha que legal! Se você for ver a nossa lata, como eu falei, ela tem um estilo country. Então eu vou fazer um sombreado nela tanto em cima quanto embaixo, para que a gente permaneça nesse estilo mais rústico, olha lá, envelhecido. Percebe que aqui embaixo eu fiz já este sombreado? Então nós vamos fazer aqui em cima juntos, para também a gente poder desmistificar isso. Às vezes as pessoas não gostam de sombrear porque acha muito difícil, gente. Então vamos desmistificar isso. Olha lá. Venho aqui, eu vou usar uma sombra, uma tinta marrom, tá? Até PVA mesmo. Você pode usar um chocolate, um cappuccino, qualquer tinta que você gostar e você quiser que tenha mais esse estilo marronzinho de ser. Olha lá, essa aqui é uma sombra queimada. Venho com pouca tinta. O legal é que quando a gente utiliza peças e produtos, a gente começa a ver que. Ah, as peças todo o material que nós usamos ela acaba rendendo para várias peças para inúmeras peças então olha lá o segredinho eu venho venho molhando o meu pincel no tanquinho molho ele hidrato ele inteirinho venho com a pontinha do meu pincel é muito pouco realmente só com a pontinha e eu vou trabalhar antes só para a gente ver olha lá eu vou trabalhar esse meu pincel sempre na o, na vertical, tá? Venho, molho um pouquinho e vou fazendo esse processo. Olha lá, um pouquinho na tinta e sente antes Pra gente quando vir na peça não depositar em demasia a tinta, ou seja, ficar aquele excesso, aquela tinta que não dá para corrigir, não dá para fazer nada. Olha lá, venho com a pontinha do meu pincel lá rente a minha latinha, olha lá. Então, vou vir, venho puxando, venho fazendo, olha lá. Não tem problema, essa aguinha aqui tá aqui, ela vai secar, não estragou a peça, fica tranquila, que é apenas uma sombra que nós vamos dar. Olha lá, quer mais um pouquinho para que, que serve a água? A água serve para deslizar o pincel o pincel com mais facilidade. Então, vem com pouca tinta, só no cantinho. Olha lá, justamente no cantinho desse pincel, nessa pontinha, olha aí, e venho puxando, olha só o toque que eu já dei. Fazendo esse sombreado. Eu justamente quis manter esse estilo, um pouco mais rústico, mais um estilo country. Mas se você quiser, também não precisa fazer. Mas é só para a gente dar um tchan na peça. Olha que legal que fica. É. Fiz tanto em cima quanto embaixo, fiz embaixo para poder secar, ter um tempinho de secagem, mas nós criamos uma, um efeito que dá uma profundidade, uma dimensão para essa nossa lata. Então, olha que bacana, você pode fazer no MDF, você pode fazer em peça, o que você quiser. Esse efeito de profundidade. Vamos dar mais uma técnica? Que legal! Eu adoro técnicas, gente. Eu adoro dica, olha lá, vamos ver. Nair, bom dia! Samanta Rifaiana, São Paulo. Ricardo, olá, bom dia, Tati! Bom dia! Bom dia, gente! Vamos dar um ar rústico country, um estilo country. Olha lá, o que, que eu vou pegar agora? Com a mesma tinta eu vou usar. Vou pegar, sabe aquelas espuminhas lá de tapeçaria que você encontra baratinho isso, gente? Se você não encontrar, ela tá até sujinha, porque realmente ela é muito usada. Se você não encontrar essa espuminha, pega lá aquela esponjinha de lavar louça, sabe? Aquele, aquela parte mais amarelinha, macia que tem, você vai poder também fazer sem problemas. O que, que a gente vai fazer com essa espuminha? Eu vou transformar ela numa bonequinha. Então o que, que eu fiz aqui, gente? Vamos lá de novo. Eu vou pegar as pontinhas dela. Olha lá, lá tá assim. Vou pegar, vou fazer ela justamente uma bonequinha, ou seja, uma forma circular, para que quando eu venho com a minha tinta, ela não pegue justamente aqui, ela não pegue nenhuma outra posição. Que não vai me dar um efeito muito bacana. Eu quero realmente um efeito circular. Então, venho com um elástico. Olha lá. Para que ela fique com uma espuminha redondinha. E eu vou usar essa parte. Como que a gente vai usar isso? Vamos lá. Venho depositando na água novamente. Olha lá. Sem medo de ser feliz, tá, gente? Vamos lá, depositar na água venho depositando e vou com essa mesma aguinha que eu depositei muito pouco. Vou pegar uma tinta aquela sombra queimada realmente que eu peguei e venho. Lembra? Vou tirar um pouco o excesso, vou trabalhar. Ela tá aguadinha, é isso que eu quero, é esse efeito. Então, uma dica também muito legal assim, sempre que você for fazer Algo numa peça, testa antes. Tem lá um tratinho de isopor, alguma coisinha que você pode testar. Você pode deixar essa peça assim. Mas, como a gente disse, vamos dar lá um ar envelhecido, um ar um estilo country para ela. Então, eu venho dando batidinhas suave. Fala, nossa senhora, ficou marrom, gente. Vem lá na água, não tem problema. Venho, tiro o excesso e vou retirando, olha lá. Para que fique apenas um tom envelhecido, né? Nada de muito escuro, eu quero não quero essa peça escura. Então eu venho mais lá na água e vou retirando, olha lá. Olha só. Eu quase nem usei a tinta aqui, eu usei tão pouco, mas só que eu venho batendo para justamente só dar um ar, um toque envelhecido, um toque rústico, tá? É aquilo que eu falei: se você não quiser, pode permanecer como está. Se você quiser menos, coloque um pouco mais de água, menos tinta, mas sempre tirando o excesso da água também, porque senão nós vamos deixar a nossa peça aqui cheia de água e não é esse o objetivo. Então eu quero só dar leves batidinhas. Olha lá. Olha, percebe que eu não deixo nem a água escorrer. Olha só, ela poderia ficar assim, tá vendo? A água escorrida, mas eu vou dando batidinhas para que esse efeito ele fique sem estar escorrido. É aquilo, é aquilo assim, né? Sabe quando você demora muito tempo para arrumar o desarrumado? então essa, essas peças, né? Quando a gente usa esse, esse toque mais rústico, um estilo country, ninguém percebe, né? Olha lá, fala, nossa, que peça que está envelhecida pelo tempo, mas mal sabe a pessoa o trabalho que você tem para desgastar aquela peça, né, gente? Olha lá, que legal! Então você vai tendo e fazendo batidinhas suaves para justamente não fazer escorrer a tinta e deixando secar naturalmente. Eu vou ter esse estilo mais envelhecido, mais country, olha lá. Você faz na medida que você quiser, você pode envelhecer ela mais, envelhecer menos. O bacana é deixar algo assim que olhe, que alguém olhe e não entenda nem fala, nossa, como é que chegou? Isso vai ser um toque secundário que nós vamos dar, porque o destaque vai vir agora na frente da nossa peça. Olha lá, então, esse vai ser o nosso toque. Aqui eu vou deixar ela secar um pouquinho enquanto isso, para dar esse ar mais rústico, envelhecido. E eu falei do canal do artesanato, né? Mostrei para vocês até essas peças que estão atrás de mim, compõem, que compõem o cenário, fazem parte de todas as aulas que eu já dei no canal. Olha que bacana! Não só eu. Se você não gosta de MDF, fala: ai meu Deus, socorro! Eu não gosto de MDF, eu não sei, não gosto, não adianta. Olha só, você pode aprender várias técnicas, várias peças. Você pode ganhar um dinheirinho extra e olha que legal, fazer uma segunda renda para você, já pensou isso? Ter uma profissão, se profissionalizar, porque o canal do artesanato, o bacana, é que ele profissionaliza, ou seja, ele até dá. O preço ele precifica a peça, o quanto você pode vender. Se esse for o seu intuito, se for o seu objetivo, realmente ter como uma profissão, ter como um objeto de decoração, presentes, enfim, você pode saber ali e você acessando. Onde que você vai, minha filha? Onde que eu vou, gente? Eu vou no www.canaldoartesanato.com.br. Vai aparecer aqui o link, né? De baixo, aqui abaixo. Você vai ver que é só você acessar lá. Você vai ver porque é um precinho camarada por mês. E olha só, gente, espera aí que a promoção... O que é? A produção tá falando alguma coisa aqui no meu ouvido, gente. Não, não tem o ponto, não. É mentira, é brincadeira, vai ser uma promoção. Olha só, que promoção é essa? Se você falar agora que você está assistindo o, Atiza, o canal ao vivo com a Tati Rocha, você vai ganhar um presente. O presente, eu adoro presente, eu adoro isso. Mas aonde que eu vou falar? Aonde que eu vou? Aonde que eu corro? Ou você pode mandar por e-mail, vamos lá, contato arroba canaldoartesanato.com.br, ou você pode entrar pelo WhatsApp, mandar uma mensagem, falar com Luan, falar, Oi, Luan, bom dia, menino, e você entra no 11ddd. 99113761, Acertei 3761. Olha aí, ó. É só você ver o linkzinho que vai aparecer também aqui embaixo. E você ir lá falar com o Luan. E aí, mas o que, que eu vou ganhar, gente? O que, que eu vou ganhar? Eu vou falar o que vocês vão ganhar. Gente. Se você falar agora e fizer justamente Falar e fazer assinatura, você vai ganhar um livro. Gente, é pesado isso. Olha só, que legal. Olha que demais. Quanta coisa. Hein? Você quer aprender de patchwork sem segredos? Olha que bacana. Com a Ana Consentino. Gente, que demais. Você pode escolher esse. Olha lá, você quer outro, outro? Você pode escolher um desses todos. Petwork, gente, eu quero. Patrícia, olha que 10, menina, patchwork. Olha só, o livro é grosso, hein, gente? Olha lá. Vamos lá, quer escolher um, outro? Vamos ver o que mais. Bordados, ah, a lei da Jacob é demais, né? Você entende, né? Todo mundo. Olha lá o bastidorzinho. Quer entender bordado, quer aprender... Olha que legal essa técnica, gente, é milenar mesmo, olha lá, olha aí, ó, você quer cartonagem, ai, Luiz Manci, gente, vamos abrir pra gente ver o que, que tem aqui dentro. Nossa, que show, que show, olha que 10, gente, abri aleatoriamente, tem coisa pra caramba, olha que legal, Gente, nossa, isso é muito bom. Olha, que. Ai, me apaixonei por essa baleta. Meu Deus, eu quero. Nossa! Gente do céu, até eu vou querer um livro desse, menina. Olha aí, você vai escolher, então. Gostou de algum? Fala lá pro Luan. Pergunta, Luan, quais eram mesmo os mesmos livros? Eu não lembro. Pergunta pra ele que ele vai te falar qual qual que você quer, aí assim a gente já vai ter essa promoção e você ganha de graça, de grátis, de brinde você ganha esse livro, então leva para casa. Olha que maravilha, além de todas as aulas que compõem o canal. Gostou? Prefere feltro? Vai lá na Fabi Médico, gente. Vê essa menina, sabe tudo, entende tudo. Vai lá e procura é muita gente legal, muita gente. É, que que é a né? Gente, a Thaís, né? É, a minha Patrícia, meu Deus. Por que, que eu fui falar, tá aí, gente? paga aí, gente. É Patrícia, meu Vai lá. e a ass... Gente, é muito bacana, realmente. Eu tenho que falar que eu vou e assisto várias aulas, meu Deus. Manda beijo pro João, Ricardo. Beijo pro João Pedro. Que linda, Irã. Silva, está assistindo. Não, beijo pra você. Mora no meu coração. Silvana. Ai, Leila, vocês que são? Kátia Vieira. Bom dia, Samanta Carneiro. Por favor, o WhatsApp novamente. Então, passe novamente. Eu peço aí, 9911-3761, Vai lá e pede, fala lá a palavrinha-chave que é Tati Rocha, gente. Vamos lá, vamos dar continuidade. Olha lá, deu tempo da nossa peça secar. Tá vendo? Nossa peça secou. E agora, o que, que a gente vai dar continuidade para essa peça? Vamos colar alguma coisinha nela para ela ficar com um toquezinho mais bonitinho, né? Olha aí que legal. Lembra que eu falei que a gente ia fazer lá com um tema de Páscoa? Todo mundo tá gostando? Manda aí, gente. Fala aí, eu tô gostando, tô me preparando para Páscoa já ou ainda não? O que que acontece? Vamos lá. Fala para mim o que que vocês estão gostando, o que, que vocês querem, se estão adorando, se não estão. Fabiana Mato, bom dia! Olha só que delícia, gente. Olha lá, Vamos lá, sabe o que, que é isso, gente? Isso aqui é uma fita, é uma barra adesiva. Olha só, que legal! Essa barra adesiva eu peguei de tema de Páscoa, gente. Olha aí que legal, uma coisa prática, né? Você vai falar assim: Nossa, eu não sei pintar, não sei. Eu, é, pois é, somos duas. Eu também gostaria de pintar muito. Mas a gente vai utilizando o que a gente tem, né? Olha aí que legal para você que quer um tema de Páscoa. Quer fazer uma decoupagem? Também dá para fazer uma decoupagem. Usa lá um papel para decoupagem, manda a imagem, a foto para mim e traz para eu ver que eu quero ver, gente. Olha lá. Quer usar o que você quiser e a sua criatividade permitir. Não quer usar nenhum papel? Quer deixar a latinha assim, fazer uns poás que nós vamos fazer? Maravilha! Solte a criatividade e coloque essa peça exclusiva, exatamente como você gostaria de ter. Aqui vamos fazer lá um tema de passo. Eu peguei uma barra adesiva. Olha que simples. Poderia ser um papel para decupagem. Aí, o que, que eu ia fazer com esse papel para decupagem? Eu ia colar ele com cola para decupagem. Aqui, eu usei o papel para decupagem, exatamente. A matriosca aí era um papelzinho para decupagem. Aqui, olha que simples. Vou pegar minha latinha, nós vamos medir na proporção de toda a minha latinha, eu vou cortar. Essa barra, a gente vai entender ela porque ela é adesiva. E ela justamente não vai precisar de cola. Então, vou vir aqui com a minha tesourinha, não é? Vou medir certinho, olha lá, deixa eu medir aqui. Venho mais ou menos para cá, na altura do coelhinho. Então, venho aqui, vou cortar. E vamos colar. Olha que facilidade a gente vai colar isso, gente. É uma fita, é uma barra adesiva. Olha lá, a gente só precisa puxar. Você pode colar como você preferir, ok? Aqui nós estamos dando uma inspiração. A gente por isso que eu vou colocar ela centralizada no meio da nossa peça. Olha, lá. olha como que ela cola bem. Hein? Nossa gente, não ficou bem no meio, não. Vamos lá, vem de novo e segura. Olha aí agora, sim. Venho. Olha como que ela colou já. Se você quiser, você pode até passar um papelzinho ou uma cola para decupagem, mas ela por si só ela já tem esse adesivo. E como nós já preparamos toda essa peça para receber, então, olha lá, eu venho com a minha fita, a minha barra adesiva, e colo na, propor na proporção, olha lá, deixando ela no meio. Pode colar do jeito que você preferir, tá? E agora, o que, que a gente vai fazer? Vamos fazer um poá, gente? Vamos fazer alguma coisa aí para. A gente a melhorar essa peça ainda mais. Eu gosto tanto de fazer as peças, porque na hora sempre vai surgindo, você olha, você fala assim: Nossa, eu podia dar um jeito nisso. Olha que legal, você tem lá algum vidro seu? Na minha casa tá cheia de vidro de tempero, aqueles vidrinhos lá que você vai juntando de azeitona, de pote, de geleia, e um monte de coisa e tá lá, feinho, velhinho. Olha lá que legal fazer isso. Faz com vidro também, olha que 10. Vamos fazer, transformar as peças que a gente tem em casa. O que, que eu peguei aqui, né? Tô eu falando, meu Deus, o que, que eu usei aqui, gente? Olha só, é mais uma opção. Aqui você vai usar. Eu usei, ok, eu usei um boleador aqui, olha lá. Eu vou ter que falar uma coisa, gente. Eu comprei esse boleador numa loja de, que faz de produtos de pra unha, de cabeleireiro. Olha só! <laughs> Olha que legal! Eu vi isso! Eu falei, nossa, deu que não vendem lojas de artesanato. Mas é que lá é tão baratinho, gente. Olha lá. Então você vai. Se você quiser usar o boleador. Ai, mas eu não tenho boleador, menina. E aí, eu vou deixar de fazer a peça? Não, de jeito nenhum, gente. Você vai pegar. O cabinho de um pincel. Olha aí, ó. Olha como para tudo dá se um jeito, não é? Olha que legal. Então você vai usar o cabinho de um pincel para fazer essas bolinhas. O que, que é poá? São essas bolinhas branquinhas. Você pode fazer ali, eu fiz em marrom, aqui eu vou fazer em branco. Então, olha lá, vamos lá. Vou vir e vou pintando elas. Você pode fazer aleatoriamente, ok? Se você quiser encher bolinha, se você quiser colocar poucas bolinhas, fica a seu critério. Eu sempre faço um triângulozinho, ó. Fiz um triângulozinho, venho lá, faço outro triângulo e assim vou montando. Olha lá, olha que simples, como fica bonita. Ah, mas aí você fala, não, gente, é que chega de triângulo, eu quero colocar aqui um mais bolinhas. Você pode colocar também, olha só que bacana que você pode fazer. Olha só, só toma cuidado para não colocar o dedo. Vai fazendo e vai deixando as bolinhas. Olha lá. Menorzinha, pequenininha, como você quer. Eu acho que é, ó, é, o boleador ele é tão prático, porque. É claro que dependendo da mão, né, gente? Vai é dependendo da mão aqui, né? Por exemplo, <laughs> vai saindo cada vez é, tende a sair mais igualzinho, né? Então, ó, vocês você percebe que, olha lá, já tá preenchido, gente. Olha que legal! Olha que deu toque diferente que ficou aí o poazinho. Quer fazer com um poá marrom, por exemplo? Pode fazer. Olha só que legal. Pode fazer marronzinho, pode fazer pretinho, quer fazer ai vermelho de bolinha branca, você pode fazer. Olha cada ideia bacana que você pode fazer. E sabe o que é mais bacana também é colocar criançada para soltar a criatividade, a imaginação. Eu vou contar uma coisa para vocês bem legal enquanto a nossa peça vai secando. É... Muitas vezes, né, a Páscoa passa, e não só a Páscoa, como qualquer outra data comemorativa, vira principalmente uma data de é, de comércio, né, gente? A gente sabe disso. Então, vi, vem as datas e aí a gente, ai meu Deus, o que, que eu vou comprar agora? Eu vou comprar chocolate, Natal, eu vou comprar aí agora. Isso só vive no comprar, adquirir. Quando eu era criança, né, lá em Barbacena, lá, não tô brincando. Quando eu era criança, gente, a minha mãe, é, o que que ela fazia com a gente? Ela colocava chocolatinhos pela casa quando chegava no Natal. Ela transportava eu e meu irmão a uma realidade única que era nossa, era um momento lúdico ali. Então você pode também Toda essa simbologia da Páscoa, é claro que não é só o comércio, não é só o chocolate, não é só o presente. É muito mais do que isso. Então, por isso que as opções que nós demos hoje, olha só, se você olhar a nossa mesa, que bacana! Olha que legal. Você tem lá a sua casa. Já imaginou o seu apartamento? Você colocar na sua porta? Olha que legal. Eu vou mostrar. Você quer colocar? Olha que, que ideia show isso aqui. Eu só pintei com branco. Você pode usar uma tinta acrílica fosca ou em spray branca, faz, passa a base de artesanato, vem com ela pinta e você pode colar. Olha só, isso esses apliques vendem, isso são botões, gente. Esses apliques eles vendem até pronto. Olha que ideia legal e original para você colocar na sua porta. Olha só não quer pendurar nada não quer colocar preguinho lá olha que ideia ótima essa aqui também para você colocar como uma forma decorativa você pode colocar num suporte como a gente colocou aqui olha que demais isso aqui olha tô dando trabalho né? isso aqui é uma plaquinha de MDF parece um azulejo né a Bia até falou olha eu achei que era um azulejo parece era uma plaquinha, ela é uma plaquinha de MDF. Eu vou virar até para mostrar o efeito que eu fiz aqui atrás. Olha que legal. Isso é só um toque a mais que você pode dar, tá? Mas eu vim e colei essa imagem com decoupage Então é uma imagem. Olha lá, simples já fala tudo. É uma coisa que você pode fazer para sua casa. Olha lá, gente, deixa eu vê-la. Bom dia. Viviane, Elisete, Elisângela. Manda um beijo para o Frank, Davidson, Gabriela e Isabela de Goiânia. Me convida que eu vou aí, gente. Bom dia, adora artesanato é minha vida. Marta, Elisângela, Leila, Lima, gostando, que bom, gente. Marta, reciclagem é tudo de bom, solte suas ideias. É isso mesmo, beijocas. Bom dia, Débora. Bom dia a todos vocês, gente. Quem é de fora de São Paulo, manda um oi aí para nós. Aqui o tempo está nublado. Olha só, vamos colorir isso hoje? Vamos colocar cor para hoje? Vamos lá, olha lá. Deu tempo da nossa pecinha secar. Olha aí, ó. Vamos colocar agora. Que Como é que você fez esse araminho aqui, gente? Esqueceu do araminho? Não! Olha lá, menina, vamos colocar o arame. O que, que eu fiz com esse arame? Eu comprei numa loja de construção. Aí, quando você faz artesanato, você vira cliente <laughs> dessas lojas de construção, de materiais de construção. Olha aí que legal esse arame que você compra lá. Baratinho. Comprei um rolo gigante. Vou ter que fazer coisas até 2020 com isso. <laughs> olha lá. Pega esse araminho. Você vai fazer o que com esse araminho, gente? Deixa eu ver o que é. Ah, eu vou, é verdade, eu ia fazer com esse pincel aqui. <laughs> Falei, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer com esse pincel, olha que legal. Você pode pegar também, sabe aquela ah, aqu é, aquela agulha de costura? Agulha de costura é ótima, é né? De crochê, gente. Agulha de crochê, de tricô. Olha só, sua mãe faz, você faz, pega a agulha. Olha que legal. Eu vou pegar aqui o pincel para a gente ver como é fácil de fazer. É outra opção que você também pode usar. Quer pegar um lápis? Você também pode pegar. Olha, vamos mostrar, gente. Vamos mostrar, olha lá, deste, de. Vamos lá. Olha só, vou pegar o pincel aqui, vou deixar um pouquinho aqui para fora, tá vendo? Do, desse arame, e vou começar aqui, ó. Então, eu venho, vou enrolando. Olha, não tem segredo. Não precisa ser certinho. O bacana é esse efeito. Olha, percebe o que eu estou fazendo? Olha lá que legal. Tô enrolando este arame. Nós vamos transformar este arame. Olha que legal, gente. Tira. Olha que bacana. Venho aqui. Esse eu fiz curtinho. Você poderia fazer maiorzinho com o arame. Olha aí. Vou entrar. Lembra lá o furinho? Não esqueceu do furinho, não, né, gente? Não esqueceu o furinho. Lembra lá o furinho que eu fiz. Vou entrar aqui na peça. Agora eu vou usar um produto olha lá que legal! Uma ferramenta que não é minha, tá, gente? Não é minha. É. Uma ferramenta, olha lá. Vou dar... Olha só que simples isso. Vou só virar, ó. Ó. Virei. Olha, fiz um, um nozinho aqui, ó. Olha só que demais. Dei um nozinho. Vamos fazer do outro lado pra gente ver? Venho novamente, encaixo no meu furinho. Olha aí, ó. Vou pegar... Desse lado de cá, olha aí, ó. Venho aqui. Eita, gente, vamos lá, dá um nozinho aqui, gente. Olha lá. Vou dar um nozinho. É só você virar, olha. Virei. Olha lá, virei. Você pode dar uma amassadinha aqui só pra não sair, ó. ó olha aqui, ó que legal. Dei uma viradinha, ficou um nozinho aqui de baixo. Coloca ele aqui embaixo, olha só. Olha que legal, gente. Olha, você ia falar que isso era uma lata de extrato de tomate, uma lata lá de creme de leite, uma lata. Olha que legal, mamães! Usem aquelas latas de Neston, sabe aquele leite lá do seu filho que você vai colecionar leite em pó. Olha que legal, gente. Quem sabe aí você tira um dinheirinho, não é? Paga metade do leite. Olha que legal que ideia maravilhosa. Olha, criatividade e ideia é o que não falta. Pode fazer, pode dar, colocar chocolate. Aqui eu só vou falar uma coisa também bacana, tá? Se você fizer uma caixinha, uma lata, seja o que for, se você colocar chocolate aberto ou um brigadeiro, tenta revestir ela com EVA por dentro, tá? Pode ser a lata, pode ser a caixa, só porque a gente vai invernizar aqui. Como tá molhadinho, eu vou esperar. Mas quando secar, o que, que eu faço? Eu venho aqui ou com o meu spray em verniz meu verniz em spray fosco tá pode usar o brilhante o semi brilho mas aqui eu usei o fosco porque a nossa é a nossa composição de hoje é uma ideia mais country um estilo mais rústico olha lá então vai lá vem com spray ou com o verniz acrílico fosco olha só e passa com pincel de cerdas macias este verniz também tá Passa delicadamente para não deixar as marquinhas do pincel. Espera secar a peça e depois passa em verniza. Olha só que legal. Gostou da latinha, gente? Vamos reaproveitar e vamos agora para o luxo. Se você gosta de brilho... Vou te falar, vou te perguntar. Você gosta de luxo, de brilho? Quer dar um presente lá para sua chefe nessa Páscoa? Quer dar lá um presente para a professora do seu filho? Porque ela merece, tadinha. Ela merece. Quem é professora sabe? Ela merece. Eu não, eu acho que eu sou também professora. Sou, né, gente? Sou também. Olha lá. Kátia, bom dia. Samantha, Viviane, Elisete, bom dia, gente. Quanta gente bacana. Olha lá. Isabel, linda embalagem, show de artesanato. Ana Paula, você tá assistindo, menino? Que lindo. Sueli, Ari Kemes, Rondônia. Obrigada, Sueli, beijo. Samanta, precisava de dicas para envelhecimento. Olha que legal, gente. Reciclagem é tudo de bom. Olha que bacana isso. Isso é uma verdade, porque várias técnicas que a gente utiliza aqui vocês vão usar em outras peças. Vamos começar, gente? Vamos começar. Chega de falar, chega de falar. Olha lá, viu a nossa caixinha do luxo? Se inspirou. Olha lá. Gostou do brilho? Quer fazer? Você que faz trufa? Você que faz chocolate. Você que vai fazer ovo de Páscoa. Ai, Tati, mas o ovo de Páscoa não cabe aí, né? Não, mas você vai fazer uma caixa maior, né? Você vai fazer uma caixa para ovo de Páscoa. Quer agregar valor ao seu produto? Já imaginou você vender uma caixa junto com o seu chocolate? Quanto que você não vai agregar? Quer aprender a fazer? Tá na hora, né? Olha lá, vamos lá. O que, que eu vou pegar? Uma caixa. Óbvio, né? Eu peguei aqui uma caixa só para gente ver. Isso aqui é MDF, tá? Muita gente às vezes não sabe o que é MDF: é uma madeira, é o pó de madeira compensado e colado lá, misturado com cola, vira um MDF. Então, quando a gente compra uma peça, ela vem crua, sem pintar, sem lixar, lisinha, mas você vai fazer de acordo e pintar de acordo com o que você mais gosta. Deu pra dar e deu, gente. Deu, deu pra dar. E deu. Tá ótimo. <laughs> então vamos lá. Olha lá. Usou a madeira crua, é o que vai chegar até nós. Olha que legal. Essa madeira vem assim. E como que a gente vai trabalhar essa madeira? Vamos trabalhar rapidinho essa aqui. vai Eu trouxe ela só pra gente ver. Às vezes as pessoas perguntam, né? E aí, meu Deus, como é que eu faço? Olha lá que legal. Vai lá, pega a base acrílica. O que, que é base acrílica? É base para artesanato. É base para manualidades. Olha só. Você pode usar também a goma laca incolor. Fica ao seu critério. É um produto incolor que também vai selar a madeira e ela vai possibilitar que a gente trabalhe. Por que eu preciso passar isso, gente? Porque, sabe o que vai acontecer? Se eu vim direto com a tinta nessa madeira, essa tinta vai amarelar, essa tinta vai se misturar com esse pozinho, vai mudar a cor, a tonalidade. Então, vamos fazer o processo certinho. Venho aqui, olha lá, hidrato meu pincel de cerdas macias. Hidratei esse meu pincel, venho com um pouquinho e olha só, olha como ela é branquinha. Sabe o que é legal? Ela já te dá um fundo. Eu gosto de trabalhar. Com a base para artesanato, porque ela vai me possibilitar até um fundo, ela acaba abrindo mais. Quando eu chego com uma cor, seja qual for, com fundo branco, ela vai abrir mais essa cor. Então, a tendência é essa cor ter um maior brilho, uma maior vibração. Olha só, olha que fácil, que simples, que bacana, que gostoso. Venho aqui. Ai, ah, deixa eu passar inteira, vai, gente. Ai, ah, meu pai. Olha lá, venho aqui, vou passar ela inteira. Esse negócio de deixar a peça pela metade não dá certo, né? Olha aí. Venho. Olha que fácil. Passei a base. Passa em toda a peça, tá? Por dentro e por fora você vai pintar também. Por quê? Porque é importante ter um acabamento bacana nessa peça. Olha que simples. Passei. E aí, gente? Venho aqui, vou vir com o meu rolinho de espuma, tá? Vou vir com o meu rolinho de espuma para tirar... Todas essas cerdas olha aí ó, percebe, vou fazer isso com todas as minhas peças de MDF. Vou fazer isso esperei secar, e vem o que? venho lá com a lixa número 400 e dou uma lixadinha só para deixar mais lisinha essa peça, aparar essas arestas ou às vezes essa rebarbinha ou arrepiado que o MDF ele levanta quando ele recebe a tinta. Fiz isso, vamos deixar de lá. Muito rápido, vamos lá. Gente. Olha lá, fiz isso, gente. Na minha peça falou, nossa, que transformação, se transformou a peça realmente. Por quê? vim, fiz esse processo e vim com a tinta. Aí, que tinta que eu usei aqui por dentro, eu pintei de marrom. Você pode pintar a cor que você quiser, tá? Por dentro, só para você entender. E por fora, que cor que eu pintei por fora? Por fora eu pintei de púrpura. Olha que linda que fica. Vou até fazer assim pra gente ver. Ó. Eu pintei ela de púrpura com duas demãos de tinta. Vim Passei o rolinho, esperei secar, dei uma lixadinha e vim com uma outra demão. Então, é a base para artesanato e mais duas demãos de tinta. Ela vem e eu espero secar com o processo natural. Olha que fácil é isso, gente. Olha só, acabou, não né? acabou. Olha lá. Fiz isso nessa minha peça. E aí eu venho com um produto bacana. Eu quis trazer hoje uma coisa diferente para vocês. Todo mundo tá aí? Todo mundo tá aí? Tá, tá todo mundo aí, gente? Todo mundo continua aí. Vamos lá, vamos lá. Nilza, Isabel, Fabi, Vera, Lúcia Rodrigues, adorando um bicho. Que delícia, gente! Olha lá! Um saludito desde Colômbia! Beijos! Olha lá, gente! Vamos lá, então! A gente pega a nossa peça e vamos com esse nosso produtinho aqui. Lembra lá? Olha que produto que eu falei diferente: verniz mordente. Já ouviu falar? Olha que legal que eu trouxe. Eu falei, né? Eu vou trazer uma coisa diferente. Olha lá: verniz mordente. Onde que eu encontro isso, meu Deus? Sabe onde você encontra isso? Vai lá: www.vitrinedoartesanato.com.br. É um super parceiro nosso. Você vai encontrar. Todo o material de que você necessita e posso falar entre nós aqui, gente. Eu frequento caso de artesanato, eu sei os preços das coisas e lá tá muito em conta. Juro, vale muito a pena. Vai lá, você vai encontrar esse e os outros produtos que nós vamos usar aqui. Vai aparecer também o linkzinho para você ver aí. Vai lá e veja. Faz seu carrinho de compra. Faz e depois você me fala. E compra o verniz mordente para você fazer essa peça. Como que a gente faz? Chega lá, vamos lá, gente eu vou pegar a tampa. Olha lá, esse é o nosso produtinho segredo, hein? Segredo porque ele vai fazer uma coisa especial para a gente hoje. Venho, olha lá. É uma coisa muito legal também. É uma dica importantíssima para você que vai utilizar algum produto. Veja na composição desse produto se ele é solúvel em água, se ele não é solúvel em água, até mesmo para você limpar o seu pincel depois, tá? Porque tem alguns produtos, como a, la a goma laca em color, por exemplo, que ela é um solvente, ela tem na sua composição, e para você limpar o seu pincel depois, só com água rasa, solvente, com um álcool lá, com uma. É, Composição mais elevada, você vai conseguir limpar. Esse é solúvel em água, então a gente pode até hidratar o nosso pincel. Olha lá. E vamos passar então isso? Como é que a gente faz? Vai falar, nossa, derrubei, gente. Não, é assim mesmo. É assim porque você vai ver, se você colocar pouco esse produto, o que vai acontecer? Ele vai ficar com o toque que nós demos ali de forma assim, bem delicada. Nada impede também, se você não quiser tanto brilho, né? Eu acho que eu coloquei bastante brilho ali, né? Se você não quiser muito brilho, coloque menos desse produto. É uma dica legal para você aí também. Falar, nossa gente, deu errado, ficou branco. Não, esse, essa própria composição entrando em contato com a tinta, olha lá, ele vai ter a tendência a secar. Olha, aqui pode perceber o legal, tá dando até um brilho já, né? Não precisa se preocupar de passar rolinho, percebe? Olha, eu tô colocando com as cerdas do meu pincel e simplesmente só tô pintando, ó, aleatoriamente, tá? Se você quisesse fazer assim, ó, também faz, vai ter um outro efeito, tá? Então, vou fazer assim na horizontal, puxando o meu pincel para ter um efeito riscadinho, né? Quem vê aquela peça acha que até é uma pátina. E não é, gente. Vou falar o que é agora: é transfer. Menina, é transfer dourado. Já ouviu falar? Olha lá. Enquanto essa nossa tampinha está secando aqui, vou te contar desse produto. Já ouviu falar sobre isso? Nunca ouviu falar sobre isso? Vai ouvir agora, gente. Olha que legal. Olha que 10 isso. O que, que é isso? Folhas de ouro. Já ouviu falar? Olha que chique. Olha só que luxo, hein? Que é ostentar, gente. Folha de ouro. Olha que 10. No vitrine do artesanato você encontra, menina. Olha lá a caixinha. Que show. Gente, você vai dar para alguém, você vai falar, sabe o que tem aí folhas de ouro? <laughs> Não, eu tô brincando, é folhas douradas. Mas olha que tonalidade de ouro linda isso. Olha que bacana. Eu vou falar que tem duas opções que a gente pode usar essa folha, gente. Olha que ostentação isso. Olha só que legal. Já ouviu falar sobre isso? Vamos fazer. Como é que faz? Ela vem. Olha só, ela é muito fininha, tá? Você toma cuidado, porque assim bater um ventinho ela voa. Ela é bem fininha mesmo, até para manusear. Eu vou orientar para que a gente faça uh, e passe a cola lado a lado, né? Não é cola, é o verniz mordente. A gente vai passar lado a lado para você fazer com calma cada lado, porque se não uma cola ali na outra e aí ah não vai dar certo. Então faz devagar. Vem lá, essa aqui eu já coloquei, já secou. Você vai ver que esse verniz mordente ele vai ficar com uma grudência. Isso é, olha lá. Ele fica, olha que legal! Ele fica mesmo grudando. É normal. Quando ele seca, ele vai ficar assim, com essa aderência, justamente para nós fazermos esse trabalho. Então, esperou secar um pouquinho lá aquela, aquele verniz, lembra que ficou branquinho, Fica vai ficar transparente. E o que que a gente vai fazer agora nesse nessa caixinha? Gente, olha lá! Vamos pegar a folha de ouro. Olha só que chique isso. Vou pegar essa folha, olha como ela é fininha, né? Vou pegar e vou colocar ela sempre para cima. O dourado fica para cima e o prateado fica para baixo. Essa folha ela é bacana porque ela tem duas tonalidades. Você pode comprar ela dourada, como eu comprei, e tem uma que você compra também que é prateada. Olha que legal. Então você pode usar tanto dourada quanto prata. Você faz as duas versões e me manda, gente. Olha lá, olha lá, coloca a folha, gente. Coloca a folha e gruda, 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 gruda. Vem com o dedinho, sem medo de ser feliz. Gruda, gruda, gruda. Quer passar, quer pegar um pincelzinho? Olha que legal. E faz isso. Ó. Faz para ele aderir bastante. Olha que legal. Vou dar uma dica legal para vocês, tá? Se você quiser ficar. Com esse papel aqui, você pode... Sabe o que você vai fazer? Você vai vir com uma lixinha e vai tirar a ah, rebarbinha. Já imaginou uma caixa assim, dourada? Olha! Ah, você vai poder deixar ela assim, se você quiser. Quer fazer uma peça e deixar assim, douradão? Mas o que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer um processo que os homens adoram. Sabe o que, que é? Depilação, gente. Depilação a cera. A gente vai, vai tirar aqui. Olha só! De repente... Peraí, vai ficar, vai. Vamos lá, vamos lá. Acredita que vai, vai. Tiramos, gente. Olha só que 10. Olha que legal que ficou, gente. Olha. Você ia falar isso? Kia. Você aposta que você olhou e você falou é uma pátina? Não, não é uma pátina. Olha que 10. Olha só. Vamos fazer. Olha que legal. Você percebe que o meu papel, olha. Se você for ver, vou colocar ele até aqui na mesa para a gente ver. O local dourado, olha lá, ele ficou ainda, eu posso utilizar. E aonde tinha que sair? Olha lá, saiu. Vamos lá aprender a ser muquirana em um dia, gente. Olha lá, vamos usar esse papel no todo, na totalidade. Olha lá, coloca de novo. Vem lá, vem com a mão, vem com o pincelzinho. Vem e vem e tira, gente. Olha aí, ó que 10. Olha lá. Você vai utilizar todo esse papel. É claro que uma hora ele vai acabar, né? Porque nada na vida <laughs> é eterno. Tudo tem um fim. Então a gente vai usar ele até quando você quiser. Olha, olha, ela tá vendo como essa já vai ficando mais é, delicada, com um toque só, bem assim sutil. Você pode escolher também. Então, olha que ideia. Aí ah, vou fazer aqui também. Gente. Vamos lá. Olha lá. Olha, faz tudo, faz tudo. Só não vai exagerar. E olha que legal, gente. Olha que 10. Olha que bacana que ficou. Olha que ideia super linda para você presentear nessa Páscoa. Aí você vai falar: nossa, acabou, gente. Não porque você vai falar que depois a culpada sou eu, porque ela tá ainda grudando na minha mão. <laughs> você vai dar para alguém e a pessoa vai: opa, não saio, fica. Vai ficar com a mão aqui para sempre grudada. O que, que você vai fazer para você tirar essa mordência? Ou seja, para você tirar esse grude da peça? Você vem com verniz acrílico, brilhante ou fosco, tá? Eu passei o fosco porque a peça já tem brilho, né? O dourado já. Mas se você quiser deixar mais brilhante, também fica legal. Pode passar lá, já imaginou? Pode passar lá o verniz brilhante, que olha, até no escuro ela vai brilhar. Vem, passa o verniz ou em líquido ou em spray. Tá, gente? Vem, deixa essa peça, olha lá, com verniz envernizada, que ela vai sair toda essa mordência, esse grude da peça. Olha que ideia bacana, que ideia original. Nossa, não fico. Ai, mas ele tem até o lacinho lá. O lacinho, o que, que eu fiz ali? Coisa simples, gente. Peguei, como a minha tampinha tá lá secando, olha lá, peguei um laço de fita, tá? Vou fazer assim, vou fingir assim, que a caixinha tá aí. Você também finge daí e a gente vai o que fazer o laço de uma forma bem simples. Olha lá, você pode pegar aqui, fazer um, um só um leve lacinho aqui atrás, Dá uma prendidinha nele, só para deixar algo bonitinho, bacana. Olha lá, prende e Olha aí, você pode dar um laço de fita. Você pode usar a fita de cetim? Pode. Pode usar. Ali eu usei também, até essa que tem um elastiquinho que é douradinha. Você também pode. Já imaginou? Quer usar uma outra cor de fita? Você pode. Essa com marrom, como eu coloquei o marrom dentro da caixa, deu toda uma composição. Olha que legal. Gente, não ficou nem isso. Quem vai ganhar? Olha, é só você escolher quem vai ser presenteado. Olha que ideia simples, fácil. Gostou disso? É só você correr lá. Vai lá no canal do artesanato. Você vai encontrar. É quanto é É 1.700 professor 1700, 1.700, professor não, gente. 1700 aulas gente 1700 aulas corre lá que você vai ter material para uma vida inteira quer agregar valor para você quer agregar valor para sua vida quer ter uma peça exclusiva na sua casa presentear olha só que ideia original que ideia bacana para você tá iniciando tá começando vai lá aproveita esse veículo esse instrumento que é o canal do artesanato você vai encontrar Encontrar, olha, tudo sobre artesanato. Aí você vai falar: nossa, artesanato, gente. Até quem faz bolsa, até quem faz chinelo, já imaginou? Quer aprender? Gostou da ideia? Vai lá para o canal do artesanato. Eu te espero lá. Eu espero, deixa eu dar só um beijo para todo mundo, gente. Vamos lá, Patrícia Fabi. Elisângela, Geni, amo artesanato. Maria da Lúcia, muito bom. Alzira, Michele Loyola, curtida. Um beijo para você, gente. Alessandra, ai, que linda você. Alessandra Sabino. Elisângela, Fátima Marques, que linda. Amei, adorei. Peça maravilhosa. Olinda, Sandra, gente, muito bacana. Todos vocês: Geni, Nilza, Cristiane, Mara Santos, Isabel, Leila Lima. Olha, muito bacana ter vocês, curtam, compartilhem essa ideia, o link ele vai ficar lá, tá? A gente não sabe até quanto, então aproveita, corre lá, quer assistir novamente esse vídeo, pensou em alguém que quer tirar um dinheirinho extra até a Páscoa, vai lá e compartilha, vai ficar o link na página do canal, assim que acabar, você pode compartilhar, vai lá, Quanto mais pessoas souberem do que é o artesanato, mais pessoas vão trazer para sua vida toda essa beleza, toda essa arte. Eu espero que vocês tenham gostado demais. Eu amei estar aqui com vocês. Quem quiser me procurar no Face, gente, Tati Rocha, Ateliê da Tati com H no final, vai ter um elefante verde lá. Vai lá, você vai encontrar tudo que eu tô à disposição e o que vocês quiserem também ver, é só mandar lá um comentário lá que a gente Está aqui para compartilhar. Então, beijo muito grande a todos vocês. Continuem conosco e assistam mais outros vídeos. Compartilhem. Eu espero vocês até a próxima. Um beijo grande. Tchau, tchau, gente.